555. Ter escrito a Lei Maria da Penha me enche de orgulho. Precisamos garantir sua plena aplicação, proteger as mulheres e acabar com a impunidade. Nós mulheres devemos muito a Jandira Fegali pelo papel que ela representou na criação da Lei Maria da Penha. A luta pela saúde das mulheres contra a violência. Lei Maria da Penha neles. Jandira Fegali, 6555. Deputada federal.